amigos Bratugas, está tudo bem com vocês? Connosco não podia estar melhor. Eu sou o Maia. Eu sou a Carla. E sejam muito bem-vindos aqui a mais um vlog. E o vídeo de hoje será sobre o maior Pai Natal ou Papai Noel do mundo. E ele fica cá em Portugal, fica numa cidade vizinha a Aveiro, fica em Águeda. E nós vamos mostrar aqui um pouquinho de como é que é a zona, a decoração da cidade. Também vamos fazer isso em Aveiro e também que atividades é que tem aqui para fazer. Por isso fiquem por aí, já sabem, nós estamos a contar convosco, deixem o like, subscrevam o canal, compartilhem com os vossos amigos e comentem que mais atrações de Natal é que se calhar vocês gostariam de ver aqui ou que atrações de Natal têm nas vossas cidades. Começando aqui nesta ruazinha, ela é toda cheia de guarda-chuvas. Isto dos guarda-chuvas também é conhecido por um outro acontecimento que ainda mantém, mas que no verão é completamente diferente. Depois mais para a frente o vídeo vou mostrar. Como vocês já podem ver ali, está o maior Pai Natal do mundo. Agora nós vamos entrar pela parte mais movimentada, uma das partes mais movimentadas, mas esta é a parte central, que é a parte que tem o Pai Natal ou Papai Noel, e vamos gravar aqui o que é que tem. Venham connosco. Meu Deus, ele é enorme. Nós estamos aqui do tamanho dele. No princípio da bota dele. É gigante mesmo. Eu não sei quanto mede, é o maior do mundo, mas aqui vai estar a aparecer o tamanho dele, em altura, a altura dele, em metros. Sim. E percebam que está bem fresquinho. Está frio. Não sei se vocês repararam já, mas não. Quando eu falo, faz fumo. E aqui atrás também, ó, dá para ver. Ah, sim, ó. Está mesmo frio. Primeiro, acho que nunca esteve assim tão frio este ano. Quer dizer, sim, no início do ano não sei, mas para agora esfriou bastante e está a começar a abrir a época de Natal, não é? Sim. Então faz parte. E é bastante diferente o Natal lá no quente, não é? No Brasil. Sim. E aqui no frio, como se vê nos filmes. Sim, a gente depois também vai gravar um vídeo falando sobre isso. Porque é diferente, né? Querendo ou não. Está bom aqui é com chocolate quente, que nós estamos aqui a beber. Está tão quentinho as minhas mãos agora depois de ter pegado nisto. Olhem aí, vou mostrar para vocês. Dá para ver? Carol também tem o seu. Vamos beber aqui um bocadinho do chocolate quente e depois vamos mostrar mais para vocês. Olha aqui uma casinha, vamos ver quem é que está aqui. Ah, és tu! Sim, está aqui hoje. Ah, olhem aqui. Aqui é onde ele fica, acho. O Pai Natal, ou o Papai Noel. Então e que prendas é que eu vou ter este ano? Claro! Oh, aqui é que começa a ser os famosos guarda-chuvas. Esta ainda não é a principal. Mas, tanto no verão como no inverno, há uma rua que fica completa e cheia de guarda-chuvas e é muito famosa por isso. Thank you.
E parece o calçadão lá do rio, não parece? Sim, a escada ali é... Ai, não sei o nome. E depois é engraçado porque ali parece que está a chover ou a nevar, ali naqueles efeitos. Só reparei nisto agora, não tinha. Esta rua sempre foi assim mais escura, acho eu. E bom, amigos bratugas, este é um vlog diferente, um vlog mais rápido. Quero tentar também aproveitar este tipo de vlogs para fazer algo mais diferente e testar algumas coisas. E pronto, espero que vocês gostem. E já sabem, nós estamos a contar convosco. E espero que tirem também algumas ideias de fotos que nós tiramos aí no Instagram, os _ bratugas. E o que é que é? É que está frio, gente. E estou arrumando o cabelo. Sim, está muito. Quer dizer, agora já não. Agora depois já... daquele chocolate quente, já não está assim. Sim. Tão frio. Mas ainda está. É isso. Não se esqueçam. Diz? Perto do rio está mais frio. Sim, e no bueiro. Não se esqueçam de subscrever o nosso canal e de nos seguir no Instagram, os _ bratugas. Porque, porque agora. A gente vai voltar a tentar ser mais ativo no Instagram. No Instagram, né? É, agora também com mais quadro natalício, é normal. Sim. E, bom, nós estamos a contar convosco. Já sabem, subscrevam o canal, sigam-nos no Instagram, os _ bratugas. Coloquem um gosto e comentem aí em baixo. Já não estou habituado a fazer vlogs. E comentem aí em baixo. Sim, comentem aí em baixo o que é que vocês acham e partilhem com os vossos amigos. Nós vemos-nos no próximo vídeo. Tchau.